Fala aí, meus amigos investidores da Ripple XRP, como vão vocês nessa manhã maravilhosa de segunda-feira? Trazer mais um vídeo da Ripple aí para vocês. Normalmente, meus vídeos da Ripple são cheios de confusão, até porque vocês não gostam muito do que eu falo sobre a Ripple, mas fazer o quê? A galera, cada um tem sua opinião, tá? Vamos lá, para vocês que são da religião Ripple, a última salvação, o último biscoito do pacote, a Cielo das criptomoedas, a gente tem um setembro crucial para o mercado, tá? Ripple desbloqueia 1 bi de tokens XRP. E aí, pessoal? Até quando vocês vão ver esses desbloqueios de token? Isso aqui faz com que o preço não suba nunca. Ah, mas desbloqueou 1 bilhão, não sei o quê. Faz com que o preço não suba nunca, tá? Quanto maior o supply, mais capitalização é necessário para subir. Vocês acham que o dinheiro vai ser todo direcionado para XRP? Segundo vocês, vai ser o maior meio de pagamento do planeta. Essa narrativa tá rolando aí para lá e para cá e a gente já tem anos e anos nisso. CTO da... Não, vou falar sobre essa retirada, não. Ripple como avalia, não. Aqui, essa é interessante. XRP prevê ganhos épicos de 15% em setembro. Ganhos épicos de 15% em setembro. Para XRP subir 15% é épico, tá, pessoal? Chega a ser piada. E o mercado de criptomoedas, se você se arriscar, você tem que querer ganhar aí pelo menos 1000%. E para XRP, quanto maior esse supply, fazer 5% é muito louco, tá? Então a gente tem essas notícias aqui para vocês. Deu uma passadinha rápida nas notícias só pra gente ver. XRP tá com 31 bilhões de capitalização de mercado. Aí a gente tem 869 milhões de volume nas últimas 24 horas. E o supplyzinho só subindo, 56%. Agora são 56,25 bilhões. Subindo, tá, pessoal? E o preço segurando, porque ainda tem muito holder que acredita nessa tranqueira aqui e fica comprando isso. Mas vamos que vamos, o que importa é o preço. Faz mais ou menos aí 102 anos que ela não sai do lugar, consolidadíssima entre os 64 centavos e os 47 centavos. Quem compra aí tá comprando desde 1930 XRP. Depois da grande queda, ó, se você diminuir o gráfico, você vai ver que ela não foi para lugar nenhum desde 2022. Se brincar, ela tá caindo desde 2021 e aí acabou a criptomoeda. Reza a lenda que no final do ciclo de alta ela vai dar aquele pump violento e vai alcançar aí os seus objetivos, mas aqui ela tá seguindo aqui o mesmo padrão do Bitcoin, tá? Se você traçar uma linha de suporte aqui embaixo nos últimos fundos, para ser muito justo, e traçar um topo aqui nessa região, você tem uma espécie de cunha ascendente. Eu me preocuparei com esse tipo de setup, porque cunhas ascendentes normalmente são rompidas para baixo. Se você quiser olhar o mercado por outro ângulo, você vai olhar para esse canal de alta aqui e o alvo seria lá perto dos 70 centavos. Pessoal, a gente teve 2 semanas de muita volatilidade para o Bitcoin, enquanto a XRP fez o trabalho dela também, oscilou aqui nessa região de preço. Quando você olha para o semanal da XRP, não tá bonito. É uma criptomoeda que anda extremamente lateral, tá? Extremamente lateral. Não deu lucro na grande alta que teve no início do ano, tá? A verdade foi essa. Ela não deu lucro, subiu 10 centavos, aí 17 centavos, depois voltou a cair. E agora a gente tem alt season. Espero que na alt season ela pelo menos devolva o dinheiro dos compradores que estão aqui. Se não, vocês vão ver aí a galera vendendo como se não houvesse o amanhã, tá? Eu não acredito que ela consiga passar dos 5 dólares.
do jeito que tá entrando supply todo mês no mercado. Então, vamos ver aí, eu vou esperar. Não vou especular preço, não vou traçar nada, porque não tenho o que traçar nessa consolidação, nem muito menos o que analisar nesse sobe e desce aí no mesmo lugar. Eu sou Romário Criptomoedas. Se você gosta do meu conteúdo, aproveita, deixa o like e torne-se inscrito do canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês, até a próxima e fui.